Olá, eu sou Rafael Andrade e hoje eu trouxe mais uma aula de alongamento para você que está buscando iniciar para melhorar o seu alongamento ou para se livrar de dor ou ainda sair desse sedentarismo. A prática é bem simples e efetiva. Ela vai pegar o corpo todo, todo movimento eu faço ele de maneira pausada. Eu explico o que você vai fazer, como você tem que fazer e nós realizamos juntos, para assim você evoluir na prática. Então não tenha pressa e curta esse aprendizado, que esse momento é só seu. Vamos lá pro vídeo. Vamos começar a aula e antes de começar a aula, você pode ter alguns materiais próximos de você. Quais materiais? Bloco de yoga, alguma coisa para elevar a sua altura. Se você não tem um bloco de yoga, você coloca um, dois, três livros ou um livro grosso só para ajudar em alguns momentos que você precise ganhar um pouco de altura para facilitar nas posições e assim atingir melhor a área onde vai ser alongada. E também eu coloquei aqui uma toalha, que caso você suja, você se seca também, é uma possibilidade, mas também protege, às vezes, para apoiar punho ou joelho, como a gente vai ter hoje. Então, é um material para você ter perto. Vamos lá, começando, nós vamos fazer 5 rotações, tá? Ou circunduções. O que é isso? Girar a sua cabeça para um lado, 5 vezes, e depois para o outro, beleza? Tudo você vai fazer acompanhado comigo e focando na sua respiração, sem pressa, sem loucura. Esse momento é apenas seu para você cuidar desse tempo. Vamos lá? Escolhe um lado e foi, ó. Gira. 1. Passa o queixo bem próximo, ó. Não exagera lá atrás. 2. Para lubrificar a articulação. 3. Mantenha a coluna ereta. Sente cada giro. 4. E 5. Agora a gente rebobina a fita. Volta. 1. 2, só o pescoço. 3, pode fechar os olhos para dar aquela sensação maior ainda. 4, vamos manter o olho aberto. E 5. Aí, ótimo. Agora nós vamos alongar a parte do trapézio. Como eu faço isso? Você vai olhar a 45 graus. Escolhe um lado. Eu não vou ficar falando direita ou esquerda, porque a minha direita aí, como a gente está espelhado, pode ser a sua esquerda. Tudo bem? Então, uma das mãos você vai colocar debaixo do seu bumbum aqui para dar uma trava, tá? Essa é uma possibilidade, ou ainda alongar ela, colocar ela distante, tá? Tocando no chão. Esse lado que vai ser alongado é o lado onde você estica o braço. O outro você vai olhar esses 45 graus. Como você pega a referência? Centro, lado, bem no meio aqui, tá? Meio. Olhou a mão longe ou a mão debaixo do bumbum. Você vai colocar a mão aqui na sua cabeça e gentilmente você vai puxando, trazendo o queixo em direção ao peito. Não vou falar muito, senão vai ficar alto aqui no microfone, tá? Então, ó, inspira, desce. A gente vai contar a respiração ali. Quando você ficar nessa posição, não precisa, cuidado para não puxar e vir com o corpo todo. É apenas coluna ereta, o pescoço. Tudo bem? Vamos lá agora. Valendo então, virou, olhou, braço esticado, abre bem o peito, inspira, desce soltando o ar. Sustenta na posição, falar um pouco mais baixo, que eu estou perto do microfone. Respira. E aqui você pode se explorar. Dá uma mexida, às vezes você mexe e fala assim, nossa, aqui tá tenso. Então é aqui que você tem que ficar. Isso, vai experimentando o seu corpo, porque não tem uma angulação certa para todo mundo. Às vezes você pode ser um pouco mais tenso de um lado, um pouquinho menos tenso do outro. Cada corpo é um único. Sustenta. Sempre trabalha a respiração. Isso, ótimo. Voltou. Tranquilo. Agora para o outro lado. Vou poder falar mais que eu estou longe do microfone. Esticou a mão lá longe, tá? Virou os seus 45 graus, só olhar aqui inclinado. Mão gentilmente atrás aqui da cabeça, traz o queixo em direção ao seu peito, sustenta, afasta bem, abre o peito, fica lá. Respira, solta.
Como se na inspiração você levasse a atenção para a área, achou a área tensa. Quando você inspira, você eleva a sua atenção e ao expirar, você relaxa e vai um pouquinho mais. Só mais um pouco, fica aí. Sem dor, só sente esticar ali. Sente seu corpo sendo grato por estar sendo alongado. Ótimo. Voltou. Muito bem. Aí, viu? Suave. Agora nós vamos dar uma aquecida e também liberar a articulação do ombro e das escápulas, esses ossos aqui atrás das costas. Tudo bem? E é simples. Vou mostrar de costas, tá? Não falta de educação não, vou ficar de costas. Você vai como se fosse apoiar os dedos aqui no seu ombro. Tem gente que consegue colocar a mão toda, só a pontinha. Isso tem a ver com limitação do corpo, não tem problema. E aí você vai explorar o movimento. Como? Você inspira, você leva o cotovelo lá na frente, ó. Você sobe e ao expirar você abre o máximo que você puder, juntando as escápulas e desce. E sempre a coluna ereta, beleza? Vindo de frente, ó. Inspirei, desce. Ok? Vamos lá comigo 5 vezes também. Foi. Um, inspira, subiu, desceu. Dois, três, quatro, cinco. Tudo que vai e volta, a gente retorna agora. Abre bem o peito, ó. Um, dois, estou expirando pela boca para você ver que eu estou expirando, mas pode ser só pelo nariz. Três, não precisa forçar a respiração, ela vem naturalmente. Acompanha. Quatro e cinco. Aí, ótimo. Já está ficando calor, mas aí depende de onde você está também. Já mexemos aqui a articulação, vamos articular a coluna. Então a gente está soltando o pescoço, ombros, vamos soltar a coluna. E é bem simples, tá? Quatro apoios, você pode colocar os dedos no chão ou ainda o peito do pé, tá? O importante é você sempre estar ativo, cotovelos esticados, e agora você vai movimentar só a sua coluna. A inspiração e a expiração também trabalham juntos. Quando eu faço a pose da vaca, que seria essa, ó. Eu inspiro, mas ao inspirar eu colo meu umbigo lá nas costas e ativo toda a minha musculatura das costas como se eu estivesse contraindo. Então inspiro, ó. E olho para cima, não precisa forçar o pescoço, só olha. E aí quando eu solto expirando e vou ficando bem corcunda, como se alguém empurrasse alguma coisa lá nas minhas costas e eu cresço bem que nem um gato arrepiado. Meus pés sempre em contato com o chão. E aí a gente volta, inspirando. E sobe expirando. Vamos fazer 5 vezes. Vamos lá, contando. Um. Expira. Dois. Inspira. Expira. Três. Inspira. Quatro. Deve ter ido um vento aí no microfone. E cinco. Inspira. E expira, finalizando o movimento. Ótimo. Senta lá no calcanhar, estica os braços à frente, vai dar uma relaxada na sua coluna. Respira na posição. Estica bem os braços. Aí, ótimo. Vamos continuar no quatro apoios. Hoje é bem tranquilo, a gente vai ficar o tempo todo aqui próximo do chão. Agora nós vamos fazer uma torção da coluna. Como? Você vai pegar um braço, meu braço aqui, braço direito. Ele cruza por debaixo do meu braço esquerdo. E a minha intenção agora é de colocar o meu ombro lá no chão e olhar lá para o teto. Mas tem um grande detalhe, que é na parte do seu quadril. O que que não gostaria que acontecesse para você focar mais aí nessa posição. Quando você fizer
essa torção, você busca manter o quadril alinhado. Como assim? Às vezes você, para descer, você relaxa, joga ele todo lá pro lado. Eu quero que você mantenha ele alinhado o tempo todo. Entendeu? Então, quando eu cruzei, ó, inspirei. Ele tá firme o tempo todo. Eu não relaxo meu corpo, não jogo para um lado, para o outro e deixo ali só largado. Eu estou ativamente colocando meu corpo na posição. Vamos fazer para um lado, três respirações, para o outro, três respirações e vamos repetir mais uma vez. Então, inspirou, cruza, vem descendo. Olha lá pro teto. Esse tempo é o momento de você checar o seu corpo. Relaxei meu quadril? Traz ele de volta. Inspira. Dois. Três. Aí, apoia com a outra mão. Puxa. Vamos fazer para o outro lado. Inspirou fundo. Desceu. Mantém o quadril alinhado. Tenta apoiar o seu ombro lá no chão. Olha lá para o teto e sustenta. A outra mão fica, o cotovelo fica flexionado mesmo. Respira. Um, dois, três. Volta. Vamos repetir mais uma vez. Inspirou, passou, desce. Num pace bem tranquilo. Você está descobrindo o seu corpo, ou melhor, redescobrindo. Inspira. Inspira dois, três. Aí, ótimo. Voltou. A última vez para o outro lado. Inspira, desce. Checa o seu quadril se ele não está largado. Inspira. Ajeita ele, foi. Dois. Três. Voltou. Ótimo, muito bem. Agora, esse precisa de uns detalhezinhos para ele ficar, ó, show. Você vai fazer, ainda vamos manter em quatro apoios. Nós vamos alongar agora toda essa parte do nosso corpo, pegando tríceps, essa parte aqui das costas, grande dorsal. Mas ele tem alguns detalhezinhos que fazem toda a diferença. Vou mostrar desse lado, do meu lado esquerdo. O que que eu faço? Tô aqui em quatro apoios. A minha mão, eu vou colocar ela mais à frente e vou colocar as costas das mãos, da mão, no chão. E agora minha ideia é levar a minha axila em direção ao chão, mas eu não deveria fazer, ó, empinar o bumbum e largar. Assim, ó. Ah, sim? Não. Para você pegar mais esse alongamento, é o seguinte: o quadril, ele tem esse movimento. Então você vai colocar ele um pouquinho para dentro, tá? Contrair. Bumbum tímido. Sua mão vai para frente e agora você vai descendo em direção ao chão. O outro braço ele flexiona, tá? Quando eu apoio à frente, ele pode dar uma flexionada para você poder descer, tá? Coloquei ali, eu desci, meu bumbum, se ele estiver empinado, eu entro um pouquinho o bumbum e agora, como se eu quisesse tracionar minha mão, como se eu quisesse puxar ela, vai ficar presa. E aí, nesse momento que você fizer isso, você vai sentir toda essa lateral sendo alongada. Vai por mim que você, quando pegar, vai falar assim: rapaz, agora eu saquei. Então vamos lá comigo, simples. Vamos lá, respiração, inspirou. Mão lá na frente. Entrou o bumbum. Desce suave, fica lá. Força a axila em direção ao chão. Respira. Lembra do quadril também, para ele não dar aquela sambada pro lado. Mantém ele o tempo todo em direção ao chão. E pés em direção ao chão também, sentindo o chão. E fica. Só mais um pouquinho. Respira, relaxa. Alonga, alonga. Como se alguém estivesse te puxando lá. Vai, tenta ir para trás também, ó. Para trás. Tá? Fica. Tá acabando. Respira. Mais uma. E aí, voltou. Bem tranquilo. Lembra, para você sentir o seu corpo. Vou fazer desse lado agora que você vai ver como fica o meu braço. Mão lá na frente. Encaixei um pouquinho meu bumbum. Desci com minha axila, ó, em direção, axila, vulgo, sovaco, em direção ao chão.
coloquei aqui, veio descendo, eu traciono como se eu quisesse ir atrás. Aí você vai sentir um alongamento e você fica. Respira, lembra do quadril para ele não sair, quadril alinhado, pés no chão. Fica, inspira. Esse momento, galera, é bom que eu vou falando e você vai ficando aí, tá? Só respira. É o momento de você ir buscando a sensação no seu corpo. Tem gente que às vezes precisa um pouquinho mais, um pouquinho menos, já pegou. A minha referência não é a sua referência, meu corpo é diferente do seu, tá? Então fica lá, só mais um pouco. Mais uma respiração. Aí, ótimo, voltou, muito bem. Tranquilo, alongamos aqui toda essa parte. E agora vamos começar a descer um pouco para pegar a parte inferior. Vamos lá no famoso Downward Dog, mas algumas dicas para tirar o melhor proveito da posição. Ponta de pé no chão, mãos firmes, você sempre está empurrando o chão, você não desmorona, você não se apoia, você está querendo se afastar. Pés no chão, e aí preste atenção primeiro, depois a gente vai fazer junto. Você sobe primeiro tentando colocar a sua cabeça entre os seus braços e apontando o bumbum lá para o teto. O joelho vai estar flexionado mesmo. O meu foco é pegar o posterior. Só que eu quero a posição aqui, ó. Porque eu quero esse alinhamento do quadril. Eu não quero seu quadril para dentro. E aí daqui, você vai tentar esticar as suas pernas. Vai tendo um momento que naturalmente vai travar. É a limitação da sua flexibilidade falando ali. E aí é ali que você tem que ficar. Só isso. E aí você respira naquela área, visualiza a fibra se alongando, como se fosse uma corda tensa, pouco a pouco, um elástico, se esticando. Beleza? Agora vamos lá junto. Apoio no chão, inspira. Subiu, estica a perna e sustenta. Respira. Um. Respira. Dois. Tá vendo? Nem eu tô flexionando, tô esticando. Aos poucos ele vai esticando. Respira. Três. Umbigo colado nas costas, sempre empurrando o chão. 4. Cabeça entre os seus braços, como se estivesse escondendo sua orelha. E 5. Agora você vai fazer o seguinte, você vai caminhar com seus pés, pode dobrar bem aqui o joelho, em direção à sua mão, tá bom? Chegou perto, deixa o seu umbigo próximo da coxa. Se você é aqui do canal, já ouviu esse movimento que é o grupo estica, maravilhoso exercício para a sua vida. E aqui é o seguinte, se você não está conseguindo colocar a mão no chão, mesmo dobrado, aí entra aqui, ó, o bloquinho para te ajudar. Pô, agora eu consigo. E aí a mesma coisa, a sua flexibilidade vai determinar a amplitude do movimento. Eu inspiro fundo aqui embaixo, ó, e tento esticar, ó. Vai chegar numa hora que, opa, travou. É aí. Aí você volta inspirando. Beleza? Vamos lá então comigo. Vamos fazer 5 vezes também. Inspira. Solta. Como se olhasse lá entre as suas pernas. 1. Inspira. Solta. 2. Vai sentindo alongar. Isso. Inspira. Solta. 3. Inspira. Bem suave. Solta. 4. Inspira, solta, fica lá. 10 segundinhos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobrou. Vamos sentar no chão. Isso. Tranquilo. Até agora, suave, galera. Suavezão. Tá dando uma suada aqui, mas tá de boa. Nós vamos agora trabalhar a parte de quadril e também glúteo. Primeiro ativo, o que você vai fazer? Sua posição é essa, ó. Coluna ereta, mãos atrás, apoiada no chão. Essa é a posição vista de lado, tá bom? De frente você vai estar assim. E agora o que você tem que buscar? Abre o seu peito, coluna ereta, ativa o abdômen. Beleza, posição feita. Agora é como se você quisesse levar o joelho em direção ao chão e o outro em direção ao chão, fazendo essa posição de 90 graus, tá? Não tem problema se a mão sair aqui, não. 90 e 90 graus. E aí você faz essa mesma movimentação, ó. Voltando, tentando manter a coluna ereta e vai lá pro outro lado. Então, a movimentação para soltar o quadril. É isso. Beleza? Porque depois a gente vai alongar o glúteo. Então, vamos lá junto comigo. Escolhe um lado e foi, ó. 1.
abre para o outro lado. Dois, três, quatro para soltar bem o quadril. Cinco, seis, só mais duas. Sete e oito. Aí agora nós vamos voltar e essa posição aqui, ó, que a gente vai alongar. Dicas. Primeiro, se você sente incômodo de ficar aqui, porque você não consegue, você fica muito caído para o lado, aí que entra o seu apoio. Você eleva um pouco, que aí te facilita para você ficar mais aqui em pé. Ó, viu? É isso, tá? E aí nós vamos alongar como? Agora é uma técnica que você ganha amplitude de uma maneira bem simples. Apoio aqui no chão, coluna ereta, sem pensar que a sua flexão, a sua ida à frente acontece por aqui pelo quadril. Tudo isso aqui tá reto, tá? É firme. Então você inspira aqui e você vai descendo à frente, como se você quisesse colocar o seu umbigo sobre a sua coxa. Por que que eu falo isso? Porque tem muita gente que desce e faz isso aqui, ó. E aí você não alonga aqui. Então você vai descer e o que você vai sentir é o bumbum da perna que está à frente. Então você vai descer, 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 e você vai sentir essa trava. Aí nós vamos ficar aqui nessa posição. Depois você vai fazer uma força no chão com a perna, tá? Como se quisesse levantar, que aí você vai sentir o bumbum sendo ativado. E aí depois você relaxa e vai um pouquinho mais à frente. Nós vamos fazer isso 3 vezes, tá bom? Então, postura, abriu o peito, bonitão. Alto, inspira, vai descendo. Vai caminhando com a mão à frente, coluna ereta. Aí você sentiu que travou ali pelo bumbum. Pô, pegou, Rafael, tô sentindo alongando. Então fica ali, respira. Vê se consegue um pouquinho mais. Beleza, tô no meu limite do desconforto. Agora você vai fazer como se você quisesse empurrar o chão com essa perna, nessa posição. Então empurra, ativa. Um, você vai sentir contrair, vai ativar lá o bumbum. Dois, contrai. Empurra. Três, você não está vendo movimentação, mas eu estou empurrando. Quatro, cinco, respira, relaxa. Agora solta sua contração e tenta ir um pouquinho mais à frente. Se pegou demais, sustenta. Fica aí. Isso, respira, beleza. É comum você ver que você ganha um pouquinho de amplitude. Vamos fazer mais uma vez. Contrai, contrai. Um, empurra. Dois, como se quiser sair do chão com essa perna. Três, contrai. Quatro, cinco, relaxa, vai à frente, fica. Viu? Ó, já ganhei, mas estou sentindo ali que está pegando. Se foi demais, volta um pouquinho, continua o desconforto. Dez, fica lá, 3 segundinhos. Nove, oito, sete, seis, cinco, respira, deixa eu conto. Quatro, tenta um pouquinho mais. Três, dois, um, aí voltou, ótimo. Vamos fazer para o outro lado. Você pode fazer uma virada mais técnica, que você só faz isso aqui, ó, e pum, está do outro lado. Mas se você está com bloco, você tira o bloco, ajeita, posição, sem problema nenhum. Você não tem pressa, o momento agora é seu. Só seu. Meu e seu, né? Vamos lá, 90 graus, 90 graus com a outra perna. Apoiou, tentou manter o mais reto possível, abriu a coluna, chapou lá o umbigo nos peitos, inspirou fundo, vai à frente, tá vendo que eu não tô dobrando minha cabeça, aqui eu consigo ir, mas se eu tentar deixar reto, eu não vou conseguir descer. Fui, me travou ali, minha flexibilidade me impediu, é aí que eu tô querendo passar adiante, eu fico. Respira, sentiu isso, beleza. Fibra já deu aquela alongada. Agora nós vamos usar o truque para poder ir um pouquinho mais, tá? Lembra que se agora você quer empurrar, empurrar essa perna no chão, vai ativar o bumbum lá. Inspira, vai, contrai. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxa e tenta ir um pouquinho mais à frente. Vê se consegue. Não precisa ir. Vê se você vai. Opa, beleza. Porra, Rafael, tá pegando. Então, beleza. Vamos fazer só mais uma vez. Contrai. 5, 4, faz força, empurra. 3, 2, você vai sentir ativado. 1, respira, relaxa, vai um pouquinho mais. Ó, parece mágica. Não tô mentindo, galera, é sério mesmo. Fica aí. 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, retornou. Fecha as pernas. Muito bem. E para finalizar, vamos alongar a coxa, né? Porque a gente precisa alongar bem a coxa, que a gente agacha, sobe e desce. E aí que a toalha vai ajudar. Por quê? O alongamento é esse aqui, ó. Nós vamos colocar peito do pé no chão. E aí, daqui é só você ir descendo. Joelhos sempre unidos, não deixe eles afastarem. Unidos. Você vai descendo, descendo, até ver onde você sente alongar. Talvez você sinta aqui. Tem gente que só sente lá embaixo. Mas qual o grande ponto? Não tente descer e fazer isso aqui, ó, com a sua coluna. Porque aí eu tô, ó, essa angulação eu diminuí. Eu quero justamente, ó, aumentar ela. Fica quase um 180, que aí eu tô alongando bem. Beleza? E os joelhos sempre unidos. Então, busca a sua amplitude. Botou a posição. Se te incomoda aqui a parte do pé, você coloca a toalha, um travesseiro, alguma coisa maior. E apoia aqui, ó, o peito do pé. Bem aqui no seu tornozelo e você desce, vai caminhando com a mão atrás. Vai caminhando, caminhando, caminhando. Onde sentir que pegou, você fica. Sustenta lá, são só 25 segundos, já está contando, respira. Aproveita aqui, ó, se o peito estiver fechado, abre bem o peito, ativa o abdômen e vai descendo. Eu consigo um pouquinho mais, então a gente vai. Tá vendo? Até um alongamento, que chama o quê? Iniciante, intermediário, avançado, ele serve para todo mundo. Se eu, teoricamente, sou avançado, eu estou sentindo o benefício do alongamento agora. O que vai modificar é a amplitude. Ou aqui, ou se você está aqui. Se você está sentindo que está alongando, todo dia você faz um pouco que você chega lá. Beleza? Está acabando. E 5, 4, 3, 2, 1. Retorna. E é isso, galera. Viu? Simples. Suei pouca coisa, então vou usar para a outra função da toalha. Galera, é isso. A ideia da aula é ser pausada, porque você tem que saber o que você tem que mexer, o que você tem que sentir e buscar essa sensação. O tempo... Ai, quanto tempo eu fico? O tempo é o momento que você tem para se observar, que ele demore 30 a 1 minuto. Às vezes você precisa desse tempo, beleza? Sempre linka com a sua respiração e é isso. Muito obrigado pela sua presença e sempre eu falo para você, deixa no comentário o que você achou da aula, sugestão, vamos conversar, porque isso que eu estou fazendo é único e exclusivamente para você. Gratidão eterna e até o próximo vídeo. Beijo!